Você conhece São Vicente Maria Strambi? São Vicente, nascido em 1745, foi uma luz vibrante na história da fé, dedicando-se incansavelmente a Deus e à humanidade. Este pastor zeloso, além de liberar o rebanho de Cristo, com compaixão, encontrou sua paixão na ordem dos passionistas, dedicando-se à contemplação da paixão de Cristo e à proporção da devoção à cruz. Além de suas funções episcopais, São Vicente destacou-se como mestre espiritual, compartilhando profundas ligações sobre oração e busca pela santidade. Sua vida é um testemunho inspirador de serviço humilde e amor divino, convidando-nos a mergulhar na espiritualidade e compromisso que marcaram sua existência. Seu legado continua a ressoar, sendo uma fonte de inspiração para todos os que buscam a Deus.